De King, o primo das primas. Domingo sim, sensivelmente, 14 horas, invadimos aí assim que é a tua internet para lhe trazer o melhor do entretenimento. Só acontece aqui, no teu canal de primeira online, Geração 21 TV, com esta vasta equipa que traz para si, caro telespectador, programas de altíssima qualidade, sem deixar de lado ao meu sonoplasta, Maurício Cleva, ao meu técnico de luz, Ronaldo, e o meu diretor aqui, okay, Delmax de Meca, e o Diniz Antônio, e Alvistar também, estão por detrás da edição deste e vários programas. E eu sou o Ed King, como sabem, quando chega domingo já sabem, trazemos aqui convidados que dispensam todo tipo de apresentação. E hoje não vai ficar diferente, é sucesso, é talento, é muito talento envolvido para a minha convidada para o dia de hoje. Já sabem que é domingo, é só muita coisa que acontece aqui no teu canal de primeira geração 21 TV, sensivelmente às 14 horas. Atenção, para você que não se subscreveu no nosso canal, vai lá para o YouTube, coloca na barra de pesquisa, Geração 21 TV, já estás lá dentro, ativa o sininho de notificação, se subscreva e já estás dentro, só assim vais poder assistir vasta gama de programas para si, ao seu gosto e ao seu dispor, caro telespectador. Vai também para o Facebook, coloca aí na barra de pesquisa, Geração 21 TV, já está aí lá dentro. Dá um like e já está aí a seguir a nossa página para receber atualidades e atualização, assim que é, com os gestores da página, Mr. Topa e EK, o Aqueceu. Assim que é, um salute e muito obrigado para si que faz parte da nossa casa, como se não bastasse, porque nós, sem vocês, não somos nada. Assim, vamos diretamente conversar, assim que é, com a nossa convidada, a minha convidada para o dia de hoje. Vocês já sabem que o mais vibe domingo é talento e muita boa música para vocês. E eu não vou aqui antes da minha convidada se apresentar, ela vai entrar com uma música para vocês terem noção mesmo que eu não estou a falar à toa. É talento que vocês vão sentir. Meu sonoplasta, Maurício Cleva, prepara uma música aí e minha convidada já entra aqui assim que é, com os passos para vocês aí de casa deliciar assim que é, boa, mas muita boa música para si, caro telespectador. Meu sonoplasta, Maurício Cleva, carrega! Usa! Walai Bilai, eu disse mesmo aí para caro telespectador que é domingo, é muita, mas muita vibe que acontece para esse caro telespectador, convidados de luxo, talento, eu disse é talento que só você acompanha talentos e todo tipo de talento aqui no teu canal de primeira online, Geração 21 TV. Atenção, vamos dar aqui boas-vindas à nossa convidada, assim que é, para esse caro telespectador, para ter noção de quem mesmo eu estou a referir. Seja bem-vinda e saúde aos telespectadores. Já aí de casa. Boa tarde, obrigada mais uma vez por estar aqui e pronto. Woza! Ficou aí o boa tarde, mas um grande boa tarde para esse caro telespectador domingo. Já sabem que quando são sensivelmente 14 horas, deves ficar aí ligadinho ao teu programa. Mas vai, onde estiver, está no trabalho, está mesmo a viajar, está mesmo incomodado. Liga aí os dados do teu smartphone, assim que é, o teu tablet, o teu laptop, assim que é, qualquer dispositivo que tiver ao seu dispor para poder assistir e deliciar vastos e vastas novidades que nós trazemos para si, caro telespectador, assim que é, todos os domingos, sensivelmente, 14 horas. A nossa convidada já disse aí, é Laila. Laila Zen. Assim que Laila Zen é a nossa convidada para o dia de hoje, que vai nos trazer muita conversa, sem se esquecer de muita boa música para si, caro telespectador. A música que acabamos de ouvir é... Qual é o título? Só você é o título da música. Só você! Ei, Walai Bilai! Só você aí de casa! Só você é a razão de nós aqui estarmos aqui a trazer o melhor para esse caro telespectador. Só você, essa música é baseada em fato real ou mesmo é uma história? É uma história. Me inspirei também, né? Ok. Um pouco do que eu estava a viver, né? Ok. Exato. Na minha relação eu estava a viver. Então eu decidi escrever. Ai, eu dá um close aí, Maurício Cleva. Assim que mostra meu técnico. Dá um close aí, meu cameraman. Dá um close aí. Vamos perceber. Deixa ficar aí.
Exato, como eu estava a dizer. Ok. Yeah, é algo que eu estava a viver. Ok. Na minha relação. Ok. Então decidi escrever, decidi me inspirar, né? E ok. Saiu o que saiu. Ai, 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 One Life. E saiu o que saiu. Granda, mas granda música. Meu som de plástico, mas escreva atenção. Prepare-me esse som de novo aí, porque é granda, mas granda cacete que a minha convidada traz para si, caro telespectador, para se deliciar. Meu som de plástico, põe um cheirinho aí, assim que é esta linda faixa. Goza! Muito obrigado, moção plasta, Maurício Cleva, assim que é. Muito obrigado pela linda faixa, assim que a nossa convidada traz para nós aí de casa. É grande a música, grande, sem comentários a música mesmo. É quando lançaste a música, qual foi o feedback dos teus fãs aí, seguidores? Ah, essa minha segunda música e a primeira música minha. Ok. Esta segunda é que foi mais falada, né? As pessoas gostaram mais da minha segunda música. Então, o feedback foi muito bom. Ok. Muito bom. Esta foi a segunda música. Foi a segunda música, exato. Então significa que estás mesmo é carregada. Eu não consigo perceber quando chegar a 20ª música. Atenção aí de casa, é a segunda música, é talento, é carga. Eu não sei quando chegar aí a 20ª música, o que vai ser mesmo. É, mais uma vez, parabéns pelo lindo trabalho aí, assim que é. Mas antes de mais nada, a Laila Zen, assim que tem suporte de tem uma agência que lhe suporta. Eu tô a trabalhar com o Zanil. Ok. Zanil Entretenimento aí, meu boss. Zanil Entretenimento aí, um ala. E mais uma vez aí, dar um feedback positivo ao Zanil Entretenimento e outros também que abraçam a cultura. Precisamos é abraçar a cultura com amor, assim que não é só abraçar porque quer abraçar. Atenção, tem vários aí que se fazem de abraçar, mas depois, na última hora, não estão a abraçar como devia ser. Vamos continuar aqui com o nosso bate-papo com a nossa convidada, Laila Zen. Assim que é. Laila Zen, disse que essa é a segunda música, então está no mundo da música há pouco tempo. Sim, estou no mundo da música como profissional há uns meses, desde fevereiro. Desde fevereiro deste ano? Fevereiro deste ano. Ai, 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 eu já disse, eu não imagino quando fazer pelo menos um ano aí no mundo da música. São meses ainda, mas é talento. E quando é que teve essa paixão pela música? A paixão pela música eu tive desde pequena mesmo, desde pequena. Só que como eu estava ainda a estudar, não dava para entrar no mundo da música, porque já tinha de fazer viagens, essas coisas todas. Não deu. Okay. Então, desde pequena mesmo eu tive essa paixão pela música. E qual foi a primeira música que fez, Alei? A primeira música foi Não Me Deixes Partir. Não Me Deixes Partir. Também vem esse, Não Me Deixes Partir, também vem do relacionamento. Não Me Deixes Partir não vem do relacionamento. A composição não foi minha. Okay. A composição foi do Pedro Guerra. Ok. Saluta, Moniga, Pedro Guerra. E a segunda foi essa que acabamos de sentir aqui? Sim, a segunda composição foi minha. Eu criei tudo. Yeah. Saiu esse tudo que saiu! Ai, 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 Walai Bilal, não tem como. Laila, neste preciso momento, quantas faixas tem? Agora disponíveis são três. Disponíveis? Já são três. Uma tem com o G.O. Ok. E a G.O. de Xinga. Ok, ok. Uhum. E a G.O. eu conheço. E dentre essas três, tem videoclipe, tem previsão para vídeo? Não, ainda não, mas tem previsão sim. Vamos filmar vídeo de todas as músicas, as três que já estão disponíveis. Ei! Walai Bilal, é carga! Vamos filmar todas as músicas assim que já estão disponíveis. Assim que vamos sair a um curtíssimo intervalo aí de casa. Assim, atenção, fica mesmo aí ligadinhos, não desliem os dados, porque voltamos num piscar de olho, vamos atender os nossos compromissos comerciais e voltamos já. Prá! Quer ser a primeira marca empresarial? Quer ver o seu negócio a ir mais longe? Divulgue aqui a sua empresa, o seu negócio, o evento e seja número 1 no mercado.
Para mais informações, contacte a nossa direção comercial através do número. Afrográfica e Serviços. Somos especializados em estampagem e bordado de camisetas e bonés, bolsas escolares, rótulos, reclamos luminosos, painéis publicitários, faixas para viaturas, criação de logotipos, banner, chapas de matrículas e muito mais. Estamos localizados na cidade de Nampula Barra de Napipi, Rua Nova Chaves. Contactos 84-75-25-696 ou 86-75-25-696. Afrográfica e Serviços. Esperamos por si. Escolinha Comunitária Betel. Ensino de infância dos 3 a 5 anos. Damos aulas de inglês, francês e música com direito a transporte e parque infantil. Localize-nos em Nampula. 84-59-13-501 é o nosso contacto. Escolinha Comunitária Betel. Ensino com rigor e qualidade. Já imaginou na possibilidade de ter um lugar onde seus sonhos artísticos são realizados? Pois é, é na W Sons Music. Uma equipa de profissionais acreditados em produção musical de todo tipo de gênero. Fazemos filmagens e edição de vídeos diversos, spots publicitários e mais. Ligue já e faça a sua reserva através de 84-39-62-013, bairro de Natiquir, na entrada do terminal de chapas de Warresta, cidade de Nampula. Você é a quinta estrela. Estamos de volta, assim que é, para a segunda e última parte do teu e o nosso programa Mais Vibe. Atenção, quando é domingo, já sabem, sensivelmente 14 horas, trazemos o melhor do entretenimento para si. Caro telespectador, porque você aí desse lado de casa merece muito mais ainda para nós, é que nós trazemos para si. Atenção para si que se encontra incomodado, rápidas melhores, e para si que está mesmo a viajar, boa viagem, na companhia do teu e o nosso programa Mais Vibe. E para si mesmo que está a trabalhar, bom trabalho na companhia é do Mais Vibe, é domingo, descanso. Atenção, pessoas que trabalham de domingo a domingo. Afinal de contas, ninguém é igual a ninguém. Mas para si que trabalha nos domingos, está aí a acompanhar o Mais Vibe. Não se esqueça de convidar a sua família para assistir junto do Mais Vibe. E se subscrever ao nosso canal do YouTube e também seguir as nossas páginas do Facebook e também do Instagram. Temos a nossa convidada para o dia de hoje, Laila Zé, assim que é, né? Laila Zé, assim que é a nossa convidada para o dia de hoje, que traz para si, caro telespectador, grandes músicas. Eu já disse que é talento, não tem como, quando chega domingo, grandes celebridades desfilam aqui no nosso espaço do Mais Vibe. E no teu canal de primeira online, Geração 21 TV. Vamos continuar aí com o nosso bate-papo que está doce aí com a nossa convidada, Laila Zé. Assim que é Laila Zé. Já disse que há previsão de filmar aí os 3 vídeos de uma só vez. E vão lançar os 3 de uma vez ou vão lançar sequenciadamente, assim que é? Vamos lançar assim. Fala no microfone. Vamos lançar um de cada vez. Ok. Um de cada vez. Porque eu tenho ainda músicas no estúdio, né, que ainda não estão disponíveis. Tenho já as músicas lá gravadas e vamos disponibilizar algumas, duas ou uma. Ok. Que vai incluir aí nesse vídeo, nesse caso. Tem a música Sou Você e Não Me Deixes Partir e tem uma outra. Ok. E vamos filmar e pronto. E eu acredito que os teus fãs assim que estão mesmo aí à espera, de braços abertos, à espera de vídeos, não só os fãs, também o nosso canal assim que está à espera aí de recebermos e fazermos estreia assim dos vídeos da nossa convidada Laila Zé. Afinal de contas, o que é nosso devemos consumir com muito amor assim que e muita carga mesmo, porque é nosso, nada de fitinismo aí de casa desse lado, devemos já consumir o que é nosso. É desde lá, desde o primeiro dia que decidiste entrar no mundo da música até neste momento, que ainda não encontraste dificuldades em onde tu vês que, não, eu acho que não posso cantar? Eu acho que não. Ok? Eu acho que não. Depende, talvez não percebi o que tu quiseste mesmo dizer aqui. Dificuldades, se encontraste dificuldades ou barreiras
que te fizeram pensar já em desistir? Então, ok, tá certo, pensar já em desistir. Até agora não, mas já tive essas dificuldades, né, de pensar, será que eu posso mesmo ir além? Ok. Não posso ficar, não, mas deixa estar, eu gosto de fazer isso, então vou prosseguir, yeah. Ok. Então, desde que entraste no mundo da música, também estás a trabalhar com a Zanila Entretenimento? Yeah, desde. Razão pela qual a dificuldade não tem. Vai lá e vê lá. Aí está a razão. As dificuldades a Laila não encontra porque tem um agente por detrás dela. E como é que tu analisas aqueles artistas que não têm agenciamento? É uma coisa boa, uma coisa, apesar que logo que entraste estás com um agenciamento, uhum, né? De uma maneira tua de analisar. Os artistas que não têm agenciamento, será que também estão a caminhar bem ou precisam mesmo ter um agenciamento? Bem, outros estão a caminhar bem. Ok. E tem mesmo artistas que precisam de agenciamento. Exatamente. Ok. Tem, yeah. Mas, uhum, neste caso, tu preferes agenciada ou preferes a caminhar sozinha? Não, prefiro a gente. Ai, também não tem como, porque o boss Zanila vai dar um puxão de orelha aí desse lado aí de casa. Assim que eu saber como é que é, para além de muita boa conversa que nós trazemos para si, e muita boa música. Vamos sentir assim que é mais uma música da nossa convidada, para vocês sentirem aí de casa. O que é que vamos sentir agora, Leila? Agora é o título, a música, né? Ainda não está disponível, como eu tinha dito aqui, ainda não está disponível. É uma música nova. É uma música nova, sim. E isso, estamos a estrear em primeira mão. Então não vamos falar muito, irmão. Só no Plasta Maroso Cleva. Prepara amanhã a segunda música, porque quando é coisa nova, nós recebemos, e vocês aí de casa merecem também receber as músicas em primeiríssima mão. Meu Só no Plasta Maroso Cleva, carrega! Hello DJ, bota mais som. E garçom, mais uma. Não fecha a conta, quero encher a cara e esquecer.
eco, adoro a confusão, é lá e bilá. Vai lá e bilá, não há como mesmo viver rodeado assim que de muita, mas muita confusão. Assim que é a faixa que a nossa convidada deixou ficar aí, para esse caro telespectador. Não se vive sem confusão. Leila, como é que é essa música também? Eu tô preocupado. Não se vive sem confusão também. O que acontece lá em casa com a Leila? Ou também é uma música assim? Não, essa música é muito... como é que eu posso dizer? Essa música é uma realidade. Ok. Mas não tá acontecendo comigo, não. Ok. É o que acontece... É o que acontece. Com muita gente. Eu acredito que há mesmo alguns telespectadores que estão a ver o programa aí, estão a dizer, uau, acho que essa música mesmo parece que estão a falar aquilo que está acontecendo assim comigo. Por acaso acontece muita coisa, confusão. Acontece. Para casais dessa natureza de muita confusão, o que é que tu estás a dizer como conselho, Leila? Deixa ficar aí um conselho. Já que não se vive sem confusão, o que é que elas devem fazer aí de casa para poder viver no seu lar? Procurem se entender. Ok. Exato. Ok. Entender. Essa confusão, maridos também, mulheres, procurem conversar, mas nada de estresses, não se estressarem, né? Ok. Traição, as coisas todas, bebedeira, homens gostam de sair de manhã, voltar de noite, isso é chato, okay. Para as mulheres também. Melhor se controlar. Homens gostam de sair de manhã, voltar dois dias antes. Atenção, isso é chato. A mulher já deve procurar, vai logo, já onde não voltas, por quê? Hoje okay. Você não chega. Depois aí o homem vai dizer, dona confusão. Ah, não posso chegar em casa porque ela é isso, aquilo. Ok. Porque a dona confusão vai partir pra cima de mim, assim que é. Uhum. Mas linda música, essa música, como acabaste de frisar aí, é nova. Estamos aqui é nova. A dar aqui a estreia da música, assim que é. Mas já a previsão de estar disponível a free download? Ou vai mesmo para venda nas plataformas digitais? Ainda não há previsão. Ok. E ainda não sentamos para ver quando é que a gente pode lançar a música, né? Okay. Porque são muitas, de verdade. E todas, eu acredito que todas, porque a primeira, a segunda, a terceira é carga, é vibe, não tem como. Eu acredito que as que estão guardadas... É só questão de pimpar, pim, pom, pum, vamos ver. Ai. Então, isso quer dizer que a Leila sempre está no estúdio a gravar? Ah, sempre. Eu tenho cerca de 5 músicas no estúdio já prontas. Já gravadas? Já, ainda não. À espera da data para lançar? Uhum. Isso, e eu, quer dizer, dá para perceber que a vossa gestão lá é uma gestão, quer dizer, tem certos tempos para fazer lançamento das músicas, né? Desde que eu... A minha segunda música okay. já passam... Assim, março, né? Yeah. Março, abril... Já passou uns 3 ou 4 meses. Yeah. Né? Yeah, acho que é suficiente para eu já tirar a outra. Uhum. Ok. Eu acredito que os teus fãs aí estão à espera desta linda faixa. Dona Confusão. Ai, olha lá. Grande só aí. Dona Confusão, por acaso, tá cheio de donas confusões aí. Tá cheio de donas confusões. Será que também tu és assim? Confusão, dona confusão. Só. Mas antes de mais nada, é comprometida, para sabermos se a dona confusão circula aí. Agora não. Não comprometida. Então, se não tá comprometida, a dona confusão não circula dentro da minha convidada, se quer. Talvez a dona confusão ficou aí com algumas manas aí de casa, mas já sabem que confusão não ajuda para nada. Confusão não nos leva a lado nenhum, além de criar destruição, porque ficamos cansados dessa confusão. E acabamos... Aí ficou, grande a faixa da nossa convidada, assim que é, da minha convidada, Laila Zen, assim que é. E Laila, projetos para este ano, apesar de estarmos com a situação que a malta se encontra, quais são os projetos para além dos vídeos? Para este ano as coisas estão complicadas. Ok, ok. As coisas estão complicadas, acho que a gente nem está com cabeça para pensar, mas sempre meu boss tem cenas, né? Só precisa conversar para podermos nos acertar. Ok, mas ok. Até agora... Acho que, sei lá, até agora nada. Mas eu acredito que dentro em breve vamos voltar aí. Porque aquela saudade dos palcos aí, o Alive lá, é demais. É demais. E qual,
No teu primeiro show, como é que tiveste aquela recepção ali do people? No meu primeiro show foi em Monaco, né? Ok. Foi uma coisa muito incrível. Não esperava. Eu cheguei, tipo, o que vai acontecer aqui? Okay. Será que vai encher? Não sei o okay. quê. Mas quando eu cheguei, estava muito cheio. O show era para começar às 20. Ok. Eu só entrei às duas, uma hora, uma coisa parecida. Yeah, mas estava muito cheio. Fui muito bem recebida. Até que no primeiro show marcou-me tanto que no segundo show já em Amialo, até eu falhei. Eu disse, obrigada, Monaco. Ai. Monaco, ai. Tanto ter no coração. Ficar marcado. Tanto ficar marcado. É isso. É tempo tanto já fugir. Ele deixa as últimas considerações aí para os nossos telespectadores de casa. Yeah, agradecer a todos que acreditam em mim. Agradecer ao Zanila Entertainment, meu boss. Agradecer a minha mãe, que sempre tem me dado força. Minha família, que acredita em mim e deixou eu entrar nesse mundo da música. Porque não é nada fácil, mas pronto, eles acreditaram em mim e eu estou ainda aqui com vocês. Prometo trazer muita animação, diversão, muita música boa. Fiquem ligados. A Laila Zen vai trazer muita coisa para vocês. Yeah. Aí ficou. Agora aqueles que querem seguir a Laila Zé no Facebook, deixa ficar aí o teu Facebook aí. O meu Facebook é Laila Pereira. Ok. Laila Pereira é o meu Facebook, minha página oficial é Laila Zé. Aí ficou aí para você que quer seguir a Laila e contactos para show aí, vai ficar aí, contactos do boss, vai ficar aí no rodapé, vai ficar aí. Exatamente. Tem em mente o contato? Não, não. Então tá, vai ficar tá aí em contato para shows. Quem quiser ter a Laila Zen, esse que é, entra em contato aí através dos terminais que já circulam aí no teu rodapé e vais ter essa linda voz assim que é para agradar assim. Então aí já sabem como é que é, já sabem aí de casa, entra em contato para ter a Laila, assim que é, no teu qualquer evento, ela está disponível para desfrutar aí de grandes músicas que a Laila entras para si. Atenção, tempo mesmo eu tenho dinheiro para receber aí da minha produção Delmax aqui de Meca. É dizer, boss, time, não temos como. E hoje nosso programa teve muita, mas muita boa música para si, caro telespectador. Como já sabem, quando é domingo, nós não poupamos. Nós carregamos com tudo para si, caro telespectador, com o melhor do entretenimento que só acontece aqui, no teu canal de primeira geração 21 TV. Eu sou o Arid King. Nós vamos com promessas de voltar próximo domingo, sensivelmente 14 horas, aqui, no teu canal de primeira online, geração 21 TV. Brrr!